Então é isso aí, vamos dar continuidade à intenção dórico. O dórico, como já havia mencionado, é o segundo grau do campo harmônico. No caso, como nós estamos no exemplo de Lá menor com sétima, seria o segundo grau de Sol. Sol sétima maior como o primeiro grau do campo harmônico, Lá menor com sétima como segundo grau, Si menor com sétima sendo o seu terceiro grau, Dó sétima maior sendo o seu quarto grau, Ré 7 sendo o seu quinto grau, Mi menor com sétima sendo o seu sexto grau e Fá sustenido meio diminuto sendo o seu sétimo grau. É claro, as ferramentas que iremos utilizar serão as do campo harmônico de Sol maior. Existe uma particularidade para cada um dos modos gregos, certo? Pois as ferramentas basicamente são as mesmas. Mas quando você estuda detalhadamente cada intenção modal, você descobre as melhores pentatônicas para aquele modo, as melhores notas de ênfase, certo? Que caracterizam assim o acorde, os melhores arpejos, as notas que você deve evitar ou não, certo? Então, cada intenção modal tem a sua particularidade, beleza? Então, agora vamos para as tétrades diatônicas do campo harmônico de Sol maior, porém, vou selecionar as melhores para você utilizar na intenção dórica. Então, lá, vamos separar as melhores tétrades para essa improvisação dórico. Eu penso da seguinte forma: como o nosso alvo é o Lá menor com sétima, logo vamos desmembrar o acorde. Desmembrando o acorde da seguinte forma: você tem a sua tônica, a sua terça menor, a sua quinta justa e a sua sétima menor, certo? Pensando agora nas notas do campo harmônico de Sol maior, o segundo grau, Lá menor com sétima, seria a tônica do próprio acorde. Certo? Aqui você tem a tétrade de Lá menor com sétima, tônica, terça, quinta, sétima. Certo? Aqui eu já coloquei uma nona, pois é muito interessante, visto que o modo dórico não tem nenhuma nota a ser evitada. A nossa próxima sugestão seria o arpejo que sai da terça do acorde. A terça do acorde é o Dó. Em relação ao campo harmônico de Sol maior, você tem aqui Dó sétima maior. Logo, você ganha aqui o arpejo tétrade de Dó sétima maior. Certo? Agora vamos utilizar a tétrade que sai da quinta justa do acorde, certo? A quinta justa seria a nota Mi, logo, em relação a Sol, é o sexto grau, logo, Mi menor com sétima. Aqui também já coloquei a nona. Todos esses que irei passar para você, estou colocando a nona. Agora, por último, nós temos a sétima menor do acorde, que seria a nota Sol. E o Sol é o primeiro grau do campo harmônico. Logo, Sol sétima maior e também com nona. Então, essas são as quatro tétrades de forma primária para você improvisar na intenção dórico. Agora vamos fazer um resumo, certo? Saindo da tônica Lá, você tem Lá menor com sétima. Saindo da terça menor, você tem Dó sétima maior, certo? Saindo da quinta justa, você tem Mi menor com sétima. Também pode utilizar a nona, certo? E saindo da sétima menor, você tem Sol sétima maior e também com nona. Agora vamos tocar essas tétrades juntamente com o backing track.